sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciante e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia. Verifique se você realmente é inscrita no canal. E ó, vamos curtir o vídeo, meninas. É muito importante que vocês curtam o vídeo, porque cada like de vocês é o pagamento da artesã, tá? É um centavinho de pagamento da artesã, tá? Então é assim, nós estamos vindo com uma sequência de barrados de pano de prato para ajudar vocês a diversificarem. Eu sei que tá difícil a situação, é difícil você comprar variedade de tecidos. Então, se você tem réguas, né, vocês podem diversificar no modelo. Hoje nós vamos fazer essa reguinha aqui, ó. Ela é uma reguinha bem simples, nós vamos fazer aqui agora. E ó, para fazer este barrado aqui, tá? Ó, olha que gracinha de barrado, gente. Super bonitinho, delicado, não tem nada que assim você vai quebrar muita cabeça, é para iniciante mesmo, tá? O avesso do barradinho fica assim, não é um barrado que assusta a cliente. O que que é barrado que assusta a cliente? O barrado, quando ele é muito rebuscado, tem clientes, né? As minhas gostam de quanto mais enfeitado, melhor. Mas tem cliente que não gosta de comprar panos de prato quando o barrado é muito rebuscado, que vai falar assim: ah, Glace, mas eu fico até com pena de secar o prato com ele. E tem outros que não. Então, você vai ver o seu tipo de cliente. Esse aqui é um barrado simples, que fica bonitinho. Olha, super bonitinho, tá? Fica muito, muito gracioso. É fácil de fazer e eu tenho certeza que vai chamar o olho da sua cliente, tá? Final do vídeo, tem sugestão de preço. Então, vamos lá. Durante o vídeo, tem várias dicas. E é isso. Vamos lá, vamos costurar e vamos faturar, meninas. Então, gente, a régua serve para quê? Réguas servem para te ajudar a fazer o pano de prato e para que na segunda você faça outros iguais no mesmo formato. Então, o ideal é você ter a régua, porque te ajuda a riscar e vai ficar tudo igualzinho, tá? Ajuda muito. Hoje nós vamos fazer a nossa quarta régua, que é a nossa régua D. É uma régua simplesinha, tá? Facinha de fazer. Você vai pegar aqui um retângulo de papel de 7 por 25 centímetros, tá? Aí assim, você vai marcar dessa ponta aqui para baixo 2 centímetros e fazer um pontinho. Você vai marcar dessa ponta aqui para dentro 7 centímetros. Tá? E é só isso. Aí o que que você vai fazer, ó? Aqui no 2, você vai vir, ó, e descer no morrinho, arredondando, tá? Até encostar aqui nesse do 7. Aí do 7 você vai continuar arredondando, só que você vai subir até essa pontinha aqui, ó. Ó. E essa daqui é a reguinha. Nós vamos cortar. Como vocês puderam ver, é bem simples. Aí aqui, ó, gente, passando pro papelão, vai ficar desse jeitinho aqui, a régua, tá? Aí é o gosto de cada um. O ideal é passar pro papelão, que você vai ter ela mais tempo. Estando a régua pronta, vamos à lista de material. Para fazer esse nosso barrado, esse nosso pano de prato, é óbvio que nós vamos precisar
de um tecido de pano de prata. Aqui tá minha gatinha aqui do lado, que hoje ela, né, Violeta? Violeta decidiu deitar aqui, ó, minha bebezinha. Nós vamos precisar de um tecido de pano de prato. Você vai comprar o seu pano de prato do jeitinho que você compra aí na sua casa. Algumas pessoas compram em sacarias ele branquinho, alvejado, já. Ele é alvejado e já com a bainha na lateral. Você vai comprar do seu jeitinho aí. Eu compro a metro, tá? Faço bainha nas laterais e faço barrado nas duas extremidades. Eu faço um barrado que eu chamo barrado principal, que é um barrado mais decorativo, que é aquele barrado que chama o olhar da cliente. E na outra extremidade, eu faço um barrado que eu costumo chamar de barrado secundário, que é um barradinho mais estreito, que tem um elozinho de tecido para a dona de casa pendurar na sua cozinha. Esse é um barrado mais utilitário. Geralmente, a cliente sempre volta por causa desse barrado aqui, porque nas feiras, nos supermercados, nas sacarias, você não vê nenhum pano de prato sendo vendido com esse barradinho secundário, tá? Quer comercializar, quer vender os seus panos de prato, é muito legal fazer esse barrado secundário. Se você quiser aprender a fazer o barrado secundário, e essa bainhazinha aqui, ó, que é uma bainha fácil de fazer, mas fica super delicada, que ela é bem estreitinha, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de 3 dicas de acabamento para pano de prato. Vai aparecer um cardzinho aqui em cima, é só clicar, já vai direto para a aula. Vamos aprender, porque conhecimento é poder, tá? Aí tá, agora vamos aos materiais outros. A base do nosso pano de prato, do nosso barrado, eu tô utilizando aqui tricoline, tá? Eu sempre utilizo o tricoline, mas se você não tiver o tricoline, você pode utilizar o percal, pode utilizar a chita. O ideal é que seja um tecido de algodão. Pano de prato, ele é uma peça que foi feita com o objetivo de absorver a água, secar o prato, secar a mão. Então, tecidos sintéticos, eles não absorvem a água. O ideal é tecido de algodão, beleza? Aí tá, você vai cortar Ó, aqui, ó. aqui eu tenho um tecido que vai ser a base do nosso pano de prato. Um tecido que no assim tem 12 centímetros, tá? E no assim, na largura, ele tem 3 centímetros a mais que o seu pano de prato. Porque eu quero que sobre 1,5 centímetros aqui e 1,5 centímetros aqui para fazer o acabamento. Beleza? Nós vamos precisar também de um pedaço de bordado inglês, que é aquele babadinho que vai ficar no meio, tá? Aqui eu cortei 40 centímetros de bordado inglês, tá? Nós vamos utilizar um tecido para fazer a régua. Esse tecido eu cortei do mesmo tamanho. Depois vocês vão ver que eu vou diminuir ele. É um tecido que no assim tem o mesmo tamanho do nosso barrado, mas no assim ele tem 9 centímetros, tá? Ou seja, é um tamanho que dê o seu barradinho em cima, ó, para você poder riscar, tá? A sua régua em cima para riscar. A régua, como nós já estamos uma sequência de réguas, essa aqui é a metade, aqui é a dobra, essa parte mais fina aqui é a dobra do tecido, tá? Depois vocês vão ver como eu vou fazer. E acima dessa réguinha, nós vamos utilizar um passa-fita com fita, tá? Com 2 centímetros a mais que o seu pano de prato, porque 1 centímetro a gente vai virar assim para dentro. Aqui eu passei a fita vermelha, porque tem coraçõezinhos vermelhos aqui, tá? Aí você vai adequar o seu material de acordo com o tecido que você escolheu. A primeira coisa que nós vamos fazer é estabilizar esse barrado aqui. De que forma? Tecido do pano de prato avesso para cima, tecido do barrado avesso também para cima.
Vamos, ó, alfinetar. Alfinetado assim, você vai observar, deixa eu vir aqui. Você vai observar que aqui, ó, vai sobrar 1,5 cm. Esse 1,5 cm nós vamos dobrar, passar, alfinetar. E a mesma coisa vamos fazer desse outro lado aqui. Aí vocês vão lá para a máquina fazer um pezinho de máquina aqui, com retrocesso no início e retrocesso no final. Não sabe o que é um pé de máquina? Tem que saber. Vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de pé de máquina. Vai aparecer um cardzinho aqui em cima. Clica, já vai desse direto jeitinho aqui. Já tá costuradinho o pezinho de máquina, tá? Agora nós vamos virar esse barradinho aqui pra frente. Antes de deitar o barrado, para ficar mais fácil o acabamento, nós vamos, ó, ou você vai vincar essa costura aqui aberta ou passar, tá? Ó, desse jeitinho aqui, costura aberta. A costura estando aberta dessa forma, quando você deitar o seu barrado, ele vai deitar exatamente onde você quer, ó, com a costurazinha no meio, a parte do pano de prato pro avesso, tudo direitinho, vai ficar, ó, com esses acabamentos aqui do lado também, ele vai deitar certinho, tá? Sem muita dor de cabeça e estresse. Aí nós vamos passar e alfinetar, ó. Alfinetado, nós vamos fazer uma costura. Eu vou fazer uma costura aqui embaixo, rebater essa costura, na lateral, aqui em cima na beiradinha e aqui também na beiradinha, ok? Feito isso, eu vou pegar esse meu bordado inglês, ó, aqui. Vou pegar esse meu bordado inglês, eu vou fazer um alinhavo na beirada dele, tá? Fazer um alinhavozinho aqui, ó, na beirada dele. Bordado inglês tem frente e verso, você olha aí o seu. E bem na beiradinha eu vou fazer um alinhavo. Aí tá aqui, ó, já feito a bainha certinho, ó, tá? Costurado direitinho. Dobrei ao meio o meu pano de prato, tá? Dobrei ele aqui ao meio, aqui é o vinco dele, ó. Aqui é o vinco dele. Peguei o meu tecidinho que eu vou fazer utilizar com a régua. E coloquei aqui também, ó, a dobra do tecido aqui, dobrei ele direitinho e verifiquei se sobra 1 cm aqui, tá? Sobrou 1 cm para cada lado, sim, realmente. Aí tá, feito isso, ó, aqui é a dobra do tecido. Nessa dobra do tecido, eu vou encostar minha régua aqui, ó, a dobra da régua, tá? Aí você vai, gente, centralizar, você vai centralizar de acordo com o seu desenho, tá? O meu desenho, ele não tem, como é que se diz? Ele não tem uma direção, tem vaquinhas de ponta cabeça, vaquinha com a cabeça do lado, ele não tem uma direção certa. Aí nós vamos riscar, tá? Aqui é dobra do tecido. Antes de cortar, vamos dar uma alfinetada para o tecido não sair fora na hora da gente cortar, tá? E aqui nós vamos cortar em cima do risco. Cortou, aí abriu, essa daqui é a nossa reguinha, tá? É a nossa reguinha decorativa. Aí assim, ó, gente, aqui é o vinco. Aqui é o vinco do nosso barrado, tá? A nossa régua, ela vai ficar aqui, ó. O vinco da régua vai ficar em cima do vinco do nosso tecidinho. Ela vai ficar assim.
Só que aqui eu quero o nosso babadinho, que é esse babadinho aqui que nós franzimos, ok? Aí assim, nós vamos marcar aqui aonde nós vamos colocar o nosso babado, tá? Ó, essa pontinha vai ficar aqui, essa pontinha vai ficar aqui. Deixa eu só alfinetar para vocês poderem ver, gente. E o babadinho vai ficar assim, tá? Então, por isso que não precisa fazer acabamento nessas lateraizinhas aqui, tá? Aí, nós vamos deixar o nosso babadinho aqui. Você pode alfinetar e lá na máquina passar uma costura. Eu, como vocês já sabem, eu gosto muito de utilizar a cola de tecido, que eu acho que é mais prático, tá? Aqui, tá? O nosso babadinho. Aí, esse babado, nós vamos botar o quê? Nós vamos, aqui em cima, estabilizar o nosso barradinho, tá? E o nosso barrado vai ficar de forma que não vai aparecer nem a ponta daqui de cima, nem a ponta daqui costuradinha, tá? Vocês vão estabilizar ele direitinho aqui. E é o que eu falei antes. Você pode estabilizar com um alfinete. Ou vocês podem estabilizar com a cola de tecido. Eu sempre prefiro utilizar a cola de tecido nesses aviamentos, porque eu acho mais prático, tá? Mas vocês podem fazer da forma que vocês quiserem. Eu passo a cola de tecido em todo. Se vocês também tiverem pet aplique, papel termocolante, pode fazer também, tá? Mas o ideal é a cola de tecido, gente. Ela não é cara, não, tá? Essa daqui foi 10, 11 reais que eu comprei, 100 gramas, dura até acabar. Aqui do lado nós vamos dobrar rente ao tecido do pano de prato, para o acabamento ficar bonitinho. A mesma coisa nós vamos fazer com esse outro lado aqui. Direitinho. Aí, o que que nós vamos fazer? É claro que nós vamos fazer um caseadinho, um pesponto aqui. Mas antes disso, nós vamos estabilizar aqui o nosso passa-fita, tá? O nosso passa-fita, gente, deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu procuro estabilizar sempre assim, a fita em cima do tecido, tá? Que aí fica tudo na mesma direção. E ó, como colando com a cola, fica muito mais prático. É claro que vocês podem tranquilamente fazer com o alfinete, gente. Isso aqui é só para facilitar. Ainda mais a vídeo, rapidinho a gente faz. Aí, ó, gente, nós vamos lá para a máquina. A primeira coisa que nós vamos costurar é o passa-fita, tá? Em cima de onde está a fita, na lateral e embaixo de onde está a fita. E depois nós vamos vir aqui, ó. Vocês podem fazer um caseado. Eu vou fazer com a linha branca mesmo. Mas vocês podem colocar algum tipo de ponto decorativo que vocês queiram. Na cor que vocês quiserem, tá? Eu vou fazer um caseadinho em volta de todo esse barradinho aqui de baixo, tá?
babadinho pronto, com babadinho aqui. Aqui nós vamos colocar um lacinho, um laço de tecido, tá? Esse laço de tecido já tem uma aula dele aqui no canal. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link da aula de tecido. Vai aparecer um cardzinho aqui em cima. É só clicar que vocês já vão direto para a aula. Vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem. Eu fiz um pequenininho para colocar aqui, tá? Laço de tecido eu colo também com a cola de tecido. E depois eu venho com um pontinho invisível em volta para estabilizar ele melhor. Eu vou colocar o meu lacinho aqui em cima, como se estivesse em cima do bordadinho inglês, tá? Vocês vão colocar aonde vocês quiserem, isso é do gosto da artesã, tá? Eu costumo colocar a cola no laço inteiro, porque eu gosto do lacinho bem abertinho, tá? Porque o que acontece? Aí, quando a dona de casa lavar o seu pano de prato, o laço não vai ficar feio, o laço vai continuar abertinho. Se vocês não forem colar o laço, se vocês forem só costurar, também procurem costurar da mesma forma, tá? Quando for dar os pontinhos, porque mesmo colando, eu dou um pontinho aqui e um pontinho aqui, para ele estabilizar. É só um pontinho mesmo, tá? Linha branca, bonitinho. Olha, que gracinha. Fica uma delicadeza, gente. Fica muito bonitinho esse barradinho. Não precisa de pet aplique. Ele é rápido de fazer. Gasta pouquíssimo material. Você pode vender tranquilamente de 12 a 15 reais. Isso, é claro, vai depender muito da região onde vocês moram, do valor do material que vocês compram, né? Mas essa é só uma sugestão de preço, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Essa aula foi feita com muito carinho, pensando em vocês. Façam, tá? Essas nossas reguinhas, elas nos ajudam muito, tá? Às vezes a gente tem pouco tecido, pouca variedade de tecido, então a gente tem que diversificar no modelo, tá? Então vamos lá, vamos começar as nossas coleções de régua. Nós já temos, ó, desse tipo aqui, nós já temos 4 réguas, ou seja, foram 4 aulas de régua, onde nós aprendemos a fazer as réguinhas aqui. Espero que vocês procurem as outras, são uma mais bonita do que a outra. Cada aula de régua eu faço um barrado com a régua para vocês verem como utilizar, tá? E é isso. Um beijo grande no coração de todas. Fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser.